raramente me diz. Do que precisas? A que posso ser útil? Como tudo seria diferente se a cada dia que passa todos tivéssemos esta disponibilidade, esta atenção ao próximo. Por vezes, basta a pausa de um minuto para nos dispormos a esta forma de estar na vida. Afinal, aquela que Deus nos pede a cada dia que passa. Esta manhã de sexta, Miguel Coelho, bom dia. Olá, bom dia. Comércio, incluindo supermercados, encerra entre a 1 da tarde e as 8 da manhã, pelo menos nos próximos 2 fins de semana. Medidas mais duras anunciadas pelo Governo para evitar equívocos, como disse António Costa. Diretora-Geral da Saúde admite que a vacina da gripe não vai chegar a todos, a procura tem sido elevada. E no Desporto, Luís Aresta, bom dia. Bom dia, Jorge Jesus pediu e vai ter Lucas Veríssimo no Benfica. Seleção prepara Operação Liga das Nações. Hoje pode chover no Sul, amanhã também, durante a manhã. No domingo há chuva no Norte e Centro, em especial no Litoral. Agora vamos às notícias, Miguel. O Governo decidiu impor o encerramento do comércio e também da restauração entre a 1 da tarde e as 8 da manhã nos próximos fins de semana. Podem manter as portas abertas para além da 1 da tarde as lojas de bens alimentares que tenham menos de 200 metros quadrados, bem como consultórios, farmácias e outros serviços considerados essenciais. No entanto, os grandes supermercados vão encerrar, ao contrário do que estava inicialmente previsto. Esta é já a terceira versão das medidas para aplicar durante o recolher obrigatório aos fins de semana. O Primeiro-Ministro admite que houve falhas de comunicação, o que gerou equívocos. É manifesto que este nosso esforço de equilíbrio, seguramente por deficiência da nossa comunicação, gerou equívocos e abriu a porta, por um lado, a que tenha havido um excesso de concentração nas exceções e uma desvalorização da regra. António Costa anunciou ainda que os restaurantes que vão ter de fechar vão receber um apoio equivalente a 20% da receita perdida nos 2 próximos fins de semana. Os restaurantes poderão funcionar apenas para entregas ao domicílio. Já quanto ao comércio em geral, nem uma palavra, o que motivou as críticas do Presidente da Confederação do Comércio Português, João Vieira Lopes, lança 3 desafios ao Executivo. Os fundos que estão neste momento naquele programa Fundo Perdido, passa a redundância, deveriam ser reforçados, primeira questão. Segunda questão, devia ser alargado pelo menos às médias empresas. E em terceiro lugar, que as medidas fossem postas em prática imediatamente. Os pedidos da Confederação do Comércio Português. E a partir da próxima segunda-feira sobe para 191 o número de concelhos com medidas mais apertadas. Aumenta a lista de municípios considerados de maior risco. São mais 70, em que vai vigorar o estado de emergência. Entre outras medidas, inclui o recolher obrigatório entre as 11 da noite e as 5 da manhã durante a semana. E ao fim de semana, a partir da 1 da tarde. Devido à pandemia, os hospitais estão a cancelar férias a médicos, enfermeiros e auxiliares de saúde. Situação confirmada à Renascença por sindicatos dos 3 grupos profissionais. Acusam o Governo de não ter apostado na contratação de mais recursos humanos. É um tema que vamos desenvolver mais adiante. A Diretora-Geral da Saúde admite, entretanto, que a vacina da gripe não vai chegar a todos devido à elevada procura. Em entrevista à agência Lusa, Graça Freitas assegura, no entanto, que as mais de 2 milhões de doses compradas pelo Estado abranjam a grande maioria dos grupos de risco. Até ao momento, calcula que foram administradas 1 milhão e 300 mil vacinas. O Comitê Antitortura do Conselho da Europa desafia Portugal a combater maus-tratos policiais. Num relatório divulgado nas últimas horas, denuncia a existência de um número considerável de alegações credíveis de maus-tratos por parte de polícias, sobretudo contra afrodescendentes e imigrantes. O Comitê Antitortura propõe também uma série de medidas para melhorar o tratamento dos reclusos, nomeadamente
nomeadamente os considerados mais vulneráveis. Nos Estados Unidos, as autoridades eleitorais afirmam que as eleições presidenciais foram as mais seguras da história americana, isto numa altura em que a contagem de votos ainda não terminou. A mais recente indicação dá vitória ao candidato democrata no Arizona. É mais um estado considerado fechado, o que concede a Joe Biden mais 11 votos no colégio eleitoral. O Papa Francisco telefonou, entretanto, ao presidente eleito dos Estados Unidos para lhe dar os parabéns, foi o que anunciou a equipa de transição de Biden. No futebol, Luís Aresta, o Benfica, muito perto de garantir o reforço Lucas Veríssimo. O central brasileiro do Santos chega em janeiro por empréstimo e compra obrigatória. Terá sido esta a solução encontrada para a transferência do reforço há muito pretendido por Jorge Jesus. O negócio deve ficar fechado nas próximas semanas por um valor a rondar os 7 milhões de euros. Na seleção nacional, Fernando Santos conta com todos para o treino desta manhã, o último antes do jogo com a França para a Liga das Nações. Portugal viu, entretanto, confirmada a Hungria como primeiro adversário no Campeonato da Europa dia 15 de junho em Budapeste. Já os sub-21 bateram a Bielorrússia por 3-0, dependem agora de uma vitória sobre Chipre no próximo domingo para garantir a presença na fase final do Europeu de 2021. E ainda notícia, um atum pescado numa praia do Algarve, um pescador lúdico em pleno areal de Quarteira capturou à cana um atum com quase 100 quilos. À cana? À cana. À cana. As fotos estão na imprensa esta manhã e impressionam. Pois é, 100 quilos de atum é muito atum, dá para muitos dias de recolher obrigatório. Ah, pois dá, e pode distribuir pelos vizinhos também. Várias famílias, sim. Claro, o Dia Mundial da Generosidade, acho bem que reparta. São 8h05, bom dia, está com as 3 da manhã. Por causa da pandemia estão a ser canceladas férias aos profissionais de saúde. É sobre isso que vamos falar já a seguir. Oh, Teresa, cantei qualquer coisinha. Ai, eu não consigo, não estou bem da minha voz.